Testando os agudos. Paredão. Testando as cornetas. Oi, ei. Testando os médios. Pra paredão agora. Testando os graves. Carro do lixo. Testando os sub. Queimou quanto já? E liga o paredão e manda badorar. Achei 50 mil ninho real, badorar. E liga o paredão, manda badorar. Achei 50 mil ninho real. Eu disse liga o paredão, manda badorar. Achei 50 mil ninho real. E liga o paredão, manda badorar. Achei 50 mil ninho. 40 corneta, 12 subão. 40 bateria, meu carro tá no chão. 40 corneta, 12 subão. 40 bateria. E a galera? Deixei até de investir. Quando me denunciaram, aí a Playboy Sara. Todo mundo, e para de tocar. Nova Cruz. Ó, meu Rio Grande do Norte. E para de tocar, para de tocar. Carro do lixo vem aí. E para de tocar pra não errar o couro. E para de tocar. Vinícius Papagaio. Uma CDs. Ah, não é? Ai. E liga o paredão. Só gravações. Só grava sucesso. Achei 50 mil real. Ele se liga o paredão. Achei 50 mil real. Pode tocar. Liga o paredão. Achei 50 mil real. Repertório pega todo. Ô, meus paredão. Se é foda. Uma CDs. Olha meu batendo, pega mais um aí. O carro do lixo está passando para levar estes carrinhos de som de merda. Se você rir, vai também. Vocês acham que estão abafando? Isso é só um tempo, pois o carro do lixo vai calar geral, vai carregar e jogar todos no lixão. Carro do lixo, aqui é pressão automotiva de verdade. Carro do lixo, programado para reciclar a concorrência fracassada. Agora pode olhar, olhem, podem sentir a pressão, porque quem fez esse sonzinho sabe muito bem o que está fazendo. Já a concorrência é uma gambiarra que vou te falar. Tem que aprender muita coisa, rapaz. Vocês estão ligados que os maiores paredões de som automotivos do Nordeste passam pela Supersal. Então respeitem o cérebro do som. Supersal, som e acessórios. Escoteiros de jampa, apoio Burro Preto, Escorte Bala, Cérebro do Som e Fabiano Chechênia. Carro do lixo, reciclando a concorrência.